Olá, meus amigos! No nosso quarto vídeo dessa playlist de churrasco, hoje eu vou ensinar para vocês que não comem carne duas opções bem gostosas de fazer na churrasqueira. Vamos assar hoje abobrinha e vamos assar uma berinjela. Vocês vão ver que vão ficar muito bom com um temperinho bem legal. Se você come carne, o que nós vamos fazer hoje serve como um acompanhamento bem legal para o seu dia de churrasco também. Vamos ver como que é que prepara. Eu tenho aqui então uma berinjela. Vou tirar essa pontinha aqui. E agora a gente vai fazer como se fossem uns bifes dessa berinjela. As lâminas um pouquinho mais grossa, mais ou menos de 1 centímetro. Assim, vamos reservar. Vamos fazer o mesmo com a abobrinha. Vou tirar essas duas pontas aqui e vamos fazer aqui como se fosse bifes. Cebola, vou cortar aqui ao meio. Vou reservar também. E agora a gente vai temperar os nossos vegetais. Vou colocar aqui azeite. Vou pincelar aqui de um lado e do outro com esse azeite de oliva. E agora um pouco de pimenta do reino, uma pitada de sal. E agora a gente vai usar também o Sazon caseiro que eu já ensinei nesse canal. Vou deixar o link aí para vocês. Nesse Sazon eu tenho cebola, alho, salsa, orégano, pimenta, cúrcuma, corante. Isso constitui o nosso Sazon caseiro. Olha só. O mesmo eu vou fazer com a cebola, vou aproveitar esse azeite aqui, vamos passar aqui, ó. Passar um pouco desse azeite, um pouquinho do Sazon caseiro e vamos levar isso tudo para a churrasqueira. E agora, churrasqueira. E a gente vai assar isso aqui. Cebola aqui no canto. Vamos deixar essa mágica acontecer, gente. Assei então a nossa abobrinha, a nossa berinjela. Olha só como a gente deixa ele bem tostadinho também, os nossos vegetais. Olha que bonito. Agora a gente vai servir. Assim fica então os nossos vegetais assados. Olha que bonito que fica. E agora a gente vai provar. Aqui já piquei um pouco com a cebola. Tá vendo? E aqui eu deixei inteiro para a gente deixar nosso prato bem bonito. E você vai servir a gosto, gente, com limão, azeite, um pouquinho mais de sal, enfim, o tempero a gosto de cada um. Então vamos provar, né? Olha aí. E agora, melhor hora do vídeo, hora de saborear. Você pode, como eu disse, temperar isso a seu gosto. Gente, e como vai ficando ali a abobrinha, por exemplo, que é um pouco mais firme que a berinjela, ela vai cozinhando aos poucos também. Você viu como dá aquela douradinha? Então, ó.
Pingar um limãozinho aqui e vamos provar, né? Ó. Muito bom. Com esse gostinho defumado dessa fumaça aqui, olha. A cebola tá bem leve, crocante ao mesmo tempo e adocicada. Façam que vocês não vão se arrepender. E serve também como acompanhamento para outros tipos de pratos, tá? Ó. Então é isso. Mais um vídeo dessa nossa playlist de churrasco. Espero que vocês tenham gostado. Curta, comente, compartilhe, deixe o seu like. Estou esperando por todos vocês. E até o próximo vídeo. Beijo. Tchau.